Está no ar o Rota da Notícia, aqui na TV Braga Brasil, com você, Roberto Braga, de Fazendo Companhia, levando para você as notícias que acontecem no Brasil e no mundo. O caso, o INSS está realizando a Operação Pente Fino, tá? Existem muitas pessoas, né, que não compareceram ainda até o INSS para poder agendar a perícia médica. O INSS suspeita, né, que pode ser que alguns do beneficiário já tenham falecido, né, e outros já não precisam mais também do benefício. Aí começou a ser realizada a Operação Pente Fino desde agosto. Por diversas vezes aí foi adiado, né, estendido o prazo, mas agora, né, foi dado o prazo final. Então termina na sexta-feira o prazo para os beneficiários agendarem a revisão da perícia médica no Instituto Nacional, né, do Seguro Social, o INSS, evitar a perda do auxílio por incapacidade temporária, antigo auxílio-doença. Esses beneficiários foram identificados no pente fino do INSS. A relação completa dos convocados pode ser consultada no Diário Oficial da União. Segundo o Instituto, né, os segurados listados que não agendaram, aliás, que não agendaram, no caso, até hoje, sexta-feira, vão ter o benefício suspenso. Até o último dia 11, né, foram aí 85.191 beneficiários que ainda não tinham marcado a revisão ainda, hein? Ó, pasmem, 85.191 beneficiários ainda não marcaram a revisão, que tem que passar pelo médico, né? Então você pode saber mais detalhes acessando o site do INSS, ó, www.meuinss.gov.br, ou baixar o aplicativo do governo no seu celular e realizar ali o procedimento para o agendamento, no caso aí, da revisão. Né, a Operação Pente Fino convocou cerca de 173 mil segurados que estão aí pelo menos 6 meses sem passar por perícia, tá? Desse total, 95.588 foram convocados via publicação Diário Oficial na União no dia 27 de setembro para agendarem a perícia médica, para reavaliar o estado da pessoa, né, o estado físico, a saúde, ver como é que está, se evoluiu, se melhorou, se ainda é necessário estar recebendo benefício ou não, né? Em alguns casos acaba até virando aposentadoria, né, porque de repente a pessoa não se recupera, nesse sentido aí, tá? No entanto, de todo esse total aí, apenas 10.397 segurados agendaram a perícia médica no último dia 11, mas falta ainda 85.191 segurados. Então, se você não agendar hoje, você vai ter o seu benefício aí, no caso, já suspenso, tá? Então, fique atento. Prazo final hoje. Olha, mistério na morte de uma moça na cidade de Ibitinga, São Paulo. Mistério. Uma câmera de segurança registrou um momento, né, que a picape era usada por Suzana Dias Batista, de 47 anos, essa aí, que era funcionária de uma empresa. Ela saiu no horário de almoço para almoçar e não voltou mais. Ela foi achada morta, seminua, nessa quinta-feira, dia 18, na cidade de Ibitinga, São Paulo. Segundo aqui, consta, passou duas vezes por uma avenida, onde tinha câmera de segurança, que a câmera conseguiu registrar aí, no caso, o veículo. Momentos depois dela ser abordada por um homem em uma farmácia e desaparecer. Aparentemente, o suspeito aparece na direção do veículo quando ele bate na guia e invade a calçada. Segundo o boletim de ocorrência, parentes encontraram, aliás, contaram, na verdade, que Suzana saiu para almoçar com a picape da empresa na quarta-feira, dia 17, e não voltou. Horas depois, o veículo foi achado abandonado na avenida, né, Wenceslau Brás, é isso aí, com uma das rodas danificadas e os bancos empurrados para frente. Está aí, olha, essa é a imagem dela. Está sendo um mistério essa morte aí. Virou objeto de investigação, é claro, os peritos foram no local, colhendo também ali, no caso, as impressões digital, também para descobrir esse mistério aí. Não se sabe se de repente ela saiu para almoçar, de repente
encontrou com essa pessoa, de repente, sei lá, um amigo virtual na internet, ou de repente essa pessoa acabou abordando ela e praticamente fazendo um sequestro, um relâmpago, né? Sequestrou ela e levou ela para um lugar ermo aí e acabou cometendo um abuso e em seguida tirado a vida dela. A polícia passa a investigar esse mistério aí. Infelizmente, apenas 47 anos, nova de tudo. Ela estava trabalhando, saiu do trabalho para almoçar e de repente aí, segundo as câmeras que apareceram em torno do caminho, registra que esse homem aborda ela, né? E entra no carro dela. E uma das câmeras mostra ele dirigindo o carro dela, né? Mistério. A polícia já está requisitando várias câmeras ainda mais adiante para poder tentar ter mais detalhes, mas aí, de acordo com o registro das câmeras, a polícia vai estar bem perto de pegar essa pessoa, pode ter certeza. A polícia está trabalhando no intuito de prender o mais rápido possível esse criminoso que tirou a vida da Suzana. São exatamente, agora são meio-dia e 23, né? Meio-dia e 23. Ó, vamos lá. Se eu vou falar de majestade, pessoa, majestade geralmente é rei, né? Rainha, majestade é rainha, na verdade, né? Também considero quando fala rei, sua majestade. Sua majestade é aquela palavra que não tem sexo, né? Pois é. Existia uma majestade no Ceará, no estado do Ceará. E ela foi presa, é claro. Após a prisão de Valéria Pereira Monteiro, conhecida como Majestade, a Polícia Civil do Ceará realiza nesta sexta-feira, no caso hoje, a operação que combate uma organização criminosa, né, atuante aí no Ceará. Vão ser cumpridos aí mais de 800 mandatos de prisão, sendo que 358 de prisão, mais de 800 mandatos, na verdade, né? Sendo desses aí, 358 de prisão e 455 de apreensão. Até a última atualização, foram aí 161 pessoas já haviam sido presas. Ó. Até a última atualização dessa reportagem, 161 pessoas já haviam sido presas pela equipe. Essa é a equipe que está realizando as diligências. Então, fazendo as apreensões, estão prendendo. Um dos suspeitos resistiu à prisão e trocou tiros com os policiais e foi baleado no braço. Ele recebe atendimento no hospital Instituto Dr. José Frota, em Fortaleza. Majestade foi presa em agosto, quando estava de férias em Gramado, no Rio Grande do Sul. A partir dela, né, a polícia obteve informações e mapeou outros integrantes do grupo criminoso. A investigação foi iniciada através da captura de um alvo, né, de uma liderança e de outro estado aí também que estava sendo investigado. E acabou evoluindo aí. A Draco identificou quem eram as pessoas que exerciam aí o comando dentro dessa organização. Nós temos alvos em todo o estado de Fortaleza e região. Está aí, a região metropolitana de Fortaleza, o interior norte também ali, do Ceará, o interior sul e também no estado de Pernambuco. Também ali, tem também ali, ó. Foram localizados aí, de acordo com o delegado-geral Sérgio Pereira, conforme a Secretaria de Segurança Pública do Estado do Ceará, Sandro Caron, as forças policiais chegaram aí ao segundo escalão da facção. Ó, então o dia de hoje ainda promete ainda mais prisão e apreensão. Então, sua majestade foi presa em agosto e a partir dela, né, vários... No caso, vários membros foram descobertos e agora essa operação visa, no caso, prender cada um deles. Tá aí. O programa Roda da Notícia dá um tempinho para o comercial e eu volto já já com mais notícia para você. Participe da campanha Corrente do Bem da TV Braga Brasil. Você pode doar brinquedos novos ou usados. Vocês podem doar alimentos não perecíveis. Se você tem o computador parado, doe também. Para doar, é só mandar o zap pra gente. O número está aparecendo aqui na sua tela. Vem com a gente, TV Braga Brasil. Ai, mamãe, eu tô com uma vontade de comer um lanche. Tá batendo uma faminha mesmo, hein, filha? Que tal a gente pedir lá do Bioricão? Parece uma boa. Eu vi que lá o lanche é muito bom. Ah, eu concordo. Então, partiu.
Deu vontade de comer um lanche bem gostoso? Então chame no zap 991657354. Bionicão Lanches, lanches preparados com muito carinho para você e sua família. Não perde tempo não, adicione agora o nosso WhatsApp 991657354. Entregamos na sua casa ou na sua empresa, é só pedir. Bionicão Lanches Delivery, atendimento via WhatsApp 991657354. Filha, chegou o lanche. Sério? Ai, que delícia. Bem rápido, né? Olha. Ai, que enorme. Nossa, olha. Bom mesmo, ó. 10. Meu Nicão, eu recomendo. Você está de quarentena, fazendo isolamento social, que é importante? Não se preocupe, a Pizzaria Para Uma Pizza leva aquela pizza saborosa de provocar água na boca até você. Fique confinado, mas bem alimentado. Ligue 3324-5505. Pizzaria Para Uma Pizza Delivery. Pizzas variadas de provocar água na boca é só na Pizzaria Para Uma Pizza. Ligue 3324-5505. Pizzaria Para Uma Pizza Delivery. A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727, Avenida Saiu Quinde, 825, Conjunto Semílimos, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43 99846-1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet. A ultra velocidade que você precisa. Oh, que fome. Mãe, o que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, sim. não quero, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia. Vou pedir. Alguns momentos depois. Mãe! Oi! Chegou o lanche! Chegou, filho! Tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Já estamos de volta com Rota da Notícia, aqui na TV Braga Brasil. E hoje é sexta-feira, hein? A promoção da Lanchonete Samurai é um cheeseburger por apenas R$ 9. É isso mesmo que você ouviu, cheeseburger por apenas R$ 9 na Lanchonete Samurai. Nessa sexta-feira, em promoção gostosa para você aí, para sua família, para os seus amigos. Olha, a partir das 5h30 da tarde, bora lá pedir, tá? A Lanchonete Samurai é aberta até as 2 da manhã. E você pode pedir a promoção do dia, que é um cheeseburger por apenas R$ 9. E na compra de 4 lanches da sua escolha, você recebe de brinde um refrigerante de 2 litros grátis. É isso mesmo, para você saborear com seus amigos ou com sua família. O telefone da Lanchonete Samurai é o 3329-6430. Ou você pode chamar pelo WhatsApp 98488-2443. Anota o zap aí, 98488-2443. Eu falei da Lanchonete Samurai. A sua internet está lenta demais? Está na hora de mudar, hein? Está na hora de mudar para melhor. É, mudar mesmo. Sabe para quê? Para a Londrinet. A Londrinet completa 2 anos e quem recebe o presente é você. Internet com 40 megas de velocidade por apenas R$ 79,99. Internet de 90 megas de velocidade por apenas R$ 89,99. Internet de 150 megas de velocidade por apenas R$ 99,99. Internet de 200 megas de velocidade por apenas R$ 119,99. Quer mais velocidade ainda? 300 megas de velocidade por apenas R$ 159,99. Bora contratar? 0800-234-0000. É o zap também, hein? 0800-234-0000.
0000. Adicione no WhatsApp, então, esse número que está aparecendo na sua tela agora, 0800-234-0000. Tem em mãos RG, CPF, no caso, comprovante de residência, e já peça. Aí, aliás, faça, né, no caso, a contratação imediata. Ó, é rapidinho. Da mesma forma que a velocidade é rápida, a instalação também é rápida. Basta ter em mãos a documentação para poder fazer o contrato já com um dos atendentes da Londridet. 0800-234-0000. E vamos de mais notícia para você, é claro. E o órgão responsável aí pelas decisões, né, sobre a vacina nos Estados Unidos, no caso, né, que administra a administração também de alimentos, drogas, chamado FDA, né, na sigla em inglês, decidiu aí expandir a campanha para dose de reforço para todo o país a partir de hoje, sexta-feira. Ao menos ali, ó, 10 dos 50 estados americanos já tinham começado a oferecer a dose de reforço. A política não foi adotada oficialmente pelo governo federal dos Estados Unidos, ainda porque é preciso de uma sinalização de um outro órgão e os Centros também de Controles de Doenças, a CDC, na sigla em inglês, que tem também que concordar sobre o fato também, aí também no caso da expansão aí das vacinas, tá? Então, ó, a autorização das vacinas da Pfizer e da Moderna para incluir também a possibilidade que elas aí sirvam, né, como dose de reforço também. Então, precisa dessa autorização aí, tá? Se o CDC concordar com isso, dezenas de milhões de americanos devem ser vacinados antes mesmo do final do ano. A dose de reforço será válida para todos os americanos com pelo menos 18 anos que tomaram a última dose há pelo menos 6 meses. As pessoas que tomaram a vacina da Janssen, já podem também tomar a dose de reforço. As três primeiras vacinas dão proteção e diminuem o risco da gravidade ou morte no caso do Covid-19, mas a proteção contra a infecção tem aí diminuído com o tempo. O governo já tinha autorizado aí a dose de reforço, mas era só para grupos mais vulneráveis ou idosos, tá? Esse aí nos Estados Unidos, ok? E ontem foi o prêmio latino-americano, né? E como a Anitta prometeu, ela disse que iria homenagear a cantora, né, Marília Mendonça, e foi o que fez. A Anitta homenageou a Marília Mendonça na premiação do Grêmio Latino, né, nessa quinta-feira, no caso ontem, né? A cantora de 26 anos morreu em um acidente de avião no dia 5 de novembro. E ela disse assim: há pouco nós perdemos uma grande artista do meu país, Marília Mendonça. Desde muito jovem, ela se tornou aí uma das maiores cantoras e compositoras mais queridas do Brasil, afirmou a Anitta. Marília, junto a Maiara e Maraísa, estava indicada nessa noite, ela disse. Me dói o coração que ela não esteja aqui. Todos nós a conhecemos, né, e sabemos também que era uma mulher generosa e amiga de todos. Aí ela finaliza aqui a parte aqui, ó. Vamos lembrar de você hoje, amanhã e sempre. Viva Marília Mendonça. A Rainha da Sofrência concorria na categoria de melhor álbum sertanejo por Patroas, projeto com a dupla Maiara e Maraísa, mas foi a dupla Chitãozinho e Chororó quem levou o prêmio com o álbum Tempo de Romance. Também concorriam aí Daniel com Daniel em Casa, também o Barões da Pisadinha com Conquistas e também o Michel Teló com a música Para Ouvir no Fone. Além da homenagem no evento principal, o diretor do Grêmio Latino, Manuel Abud, falou sobre a cantora na entrega dos prêmios na parte da tarde. Proponho não deixar a tristeza ofuscar a celebração de hoje. Convido todos a usarem essa cerimônia para celebrar Marília Mendonça e seu legado, pediu aí o executivo. A atriz Carolina Dickmann foi a apresentadora das categorias brasileiras na pré-cerimônia e também puxou um salve, né, de palmas aí em homenagem à cantora sertaneja Marília Mendonça. Parabéns para a Anitta aí, cumpriu a promessa dela e fez uma justa homenagem à nossa Rainha da Sofrência, que infelizmente, num acidente de avião, nos deixou no último dia 5. Olha, a Polícia Federal enviou ao Supremo Tribunal de Justiça, o STJ, um pedido de prisão contra o padre Robson de Oliveira. O religioso era investigado aí por suspeita
de desvio de dinheiro da Associação Filhos do Pai Eterno, né, a AFIP, né, em Trindade, na região metropolitana da capital. Mas toda a apuração foi suspensa por decisão judicial. O padre sempre negou as irregularidades aí no comando da entidade. A defesa do padre disse que os fatos usados para fazer o pedido são antigos e que não existem justificativa para a prisão. Além disso, foi feita uma representação contra a solicitação da Polícia Federal. O STJ disse, em nota, que não divulga informações sobre ações originárias aí em segredo de justiça, as quais estão sob o comando dos respectivos relatores sobre a pena de prejuízo ao andamento das investigações. Né? A investigação contra o padre Robson de Oliveira começou quando ele ainda era reitor do santuário, né, da Basílica do Divino Pai Eterno. Ele teria criado associações para desviar mais de 100 milhões em doações de fiéis para comprar fazendas, casas na praia e até um avião, segundo o Ministério Público. Durante o trabalho, o Ministério Público foram encontrados aí áudios que mostram uma conversa entre o padre Robson Oliveira e dois advogados sobre o suposto pagamento de propina no valor de 1,5 milhão, né, para desembargadores do Tribunal de Justiça de Goiás para receber uma decisão favorável em um processo envolvendo uma fazenda comprada aí pela AFIP. Após a divulgação desses áudios, toda a investigação foi encaminhada para o Superior Tribunal de Justiça. Em outubro, no caso de 2020, o Tribunal de Justiça determinou que as investigações fossem interrompidas, por entender que não estavam aí presentes os crimes imputados pelos promotores. Após aí os recursos, né, o caso foi parar no STJ, que em maio desse ano manteve a investigação bloqueada. À época, né, o desembargador, o Olindo Menezes, considerou que as provas usadas pelo Ministério Público durante a operação foram compartilhadas de maneira ilegal de outra apuração. Está aí. O Ministério Público informou na noite da quinta-feira, no caso ontem, que recorreu da decisão e que aguarda aí o julgamento, né, do recurso pelo STJ. Tá? A operação Vendilhões surgiu após uma investigação que apurou uma série de extorsões feitas de hackers contra o padre por um suposto relacionamento amoroso dele que não fosse divulgado, no caso. Né? Ele estava tentando impedir isso aí. Ao todo, o padre pagou R$ 2,9 milhões com o dinheiro da Associação dos Filhos do Pai Eterno, a AFIP, em troca do arquivamento das mídias. Está aí. Então, essa investigação ela acontece em segredo, né? E, de acordo com o advogado, os fatos são antigos, então não tem o porquê, né, ser feito esse pedido de prisão dele, uma vez que ele já se manifestou nos autos, de acordo com o advogado. A Apple resolveu aí, né, como diz, liberar os seus usuários para que eles mesmos possam fazer aí a manutenção dos seus aparelhos. É isso mesmo que você ouviu. Olha, a Apple, ele acredita que o usuário consegue também cuidar, fazer aí o suporte. Ó, só porque permitem que você conserte, não significa que você seja capaz, ou mesmo, né, vale para um carro, uma máquina de lavar roupa e assim por diante, em qualquer aparelho de tecnologia. Essa é a opinião de alguns, né? A Apple anunciou que vai permitir que seus usuários consertem os modelos mais recentes de telefones e vão oferecer até mesmo as ferramentas e peças originais necessárias. No entanto, por enquanto, isso só se aplica nas séries 12 e 13 do iPhone, e que a imprensa aí, especializada, descreve como verdadeiras peças de engenharia, devido aí à quantidade de parafusos e componentes. A Apple disse que o programa de reparo self-service visa permitir que clientes que se sintam confortáveis e possam consertar seus próprios aparelhos, seus próprios dispositivos. Né? Às vezes a pessoa ela vai se sentir assim que a sua intimidade vai ser, de repente, ferida, quando leva para alguma assistência, né? Prefere ele mesmo fazer isso. A iniciativa vai começar no início, né, do próximo ano nos Estados Unidos. E será possível trocar a bateria, tela, câmera dos modelos mais recentes da marca, peças que costumam sofrer mais danos. Em sua nova loja de reparos, a Apple vai vender mais de 200 peças e ferramentas. Ao longo de 2022, o programa será ampliado para outros países, conforme informou a empresa em comunicado. O anúncio acontece depois de meses de pressão crescente sobre a Apple por parte do movimento
pelo direito de consertar, que quer que as pessoas físicas e também oficinas, né, independentes, sejam capazes aí, né, no caso, de consertar os dispositivos ao mesmo tempo e que reduzem também o lixo eletrônico, tá vendo? Para poder reduzir o lixo eletrônico. O que acontece? Se a pessoa ela não tiver aí essa ajuda daí para liberar, para que ela possa mesmo fazer a manutenção e também, é claro, as oficinas especializadas, o que acontece? A pessoa acaba jogando fora o aparelho e comprando outro, né? E produzindo mais lixo eletrônico. Então, o correto é que ela ofereça ferramentas, né? E também meios para que o usuário e também as oficinas especializadas possam também fazer a manutenção, né? Então, está certo. Eu acho que agora a IPO está acertando nesse sentido aí. Mas, é claro, houve um movimento de pressão para que isso acontecesse, né? Então, o usuário vai se sentir ter mais liberdade de fazer a manutenção. Ótimo, isso aí, né? Eles vão estar se preparando para isso. Então, vai começar nos Estados Unidos primeiro. Depois, ao longo de 2022, vai ser expandido para outros países. Já é meio caminho andado, né? É bom. O programa Rota da Notícia dá um tempinho para o comercial e eu volto já já. É bater e voltar. Participe da campanha Corrente do Bem da TV Braga Brasil. Você pode doar brinquedos novos ou usados. Vocês podem doar alimentos não perecíveis. Se você tem o computador parado, doe também. Para doar, é só mandar o zap pra gente. O número está aparecendo aqui na sua tela. Vem com a gente, TV Braga Brasil. Ai, mamãe, eu tô com uma vontade de comer um lanche. Tá batendo uma faminha mesmo, hein, filha? Que tal a gente pedir lá do Bioricão? Parece uma boa. Eu vi que lá o lanche é muito bom. Ah, eu concordo. Então, partiu. Deu vontade de comer um lanche bem gostoso? Então chame no zap 991657354. Bionicão Lanches. Lanches preparados com muito carinho para você e sua família. Não perde tempo não. Adicione agora o nosso WhatsApp 991657354. Entregamos na sua casa ou na sua empresa. É só pedir. Bionicão Lanches Delivery. Atendimento via WhatsApp 991657354. Filha, chegou o lanche. Sério? Ai, que delícia. Bem rápido, né? Olha. Que enorme. Nossa, olha. Bom mesmo, ó. 10. Meu micão, eu recomendo. Você está de quarentena, fazendo isolamento social que é importante? Não se preocupe, a Pizzaria Parma Pizza leva aquela pizza saborosa de provocar água na boca até você. Fique confinado, mas bem alimentado. Ligue 3324-5505. Pizzaria Parma Pizza Delivery. Pizzas variadas de provocar água na boca é só na Pizzaria Parma Pizza. Ligue 3324-5505. Pizzaria Parma Pizza Delivery. A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727. Avenida Saúl Kindi, 825, conjunto Semílimo, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43 99846-1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet, a ultra velocidade que você precisa. Oh, que fome. Mãe, o que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, sim. Não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois. Mãe! Oi! Chegou o lanche! Chegou, filho! Tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Já estamos de volta com Rota da Notícia para você aqui na TV Braga Brasil.
Seja muito bem-vindo, você que está conosco, acompanhando a partir de agora, o Jornal Líder de Audiência. Bateu aquela fome? É, hoje tem promoção. Lanchonete Samurai. A promoção de hoje é um cheeseburger por apenas R$ 9,00. É isso mesmo que você ouviu. Cheeseburger por apenas R$ 9,00 na Lanchonete Samurai. E a Lanchonete Samurai abre a partir das 5h30 da tarde e vai até as 2 da manhã, tá? E se você comprar 4 lanches da sua escolha, não importa o valor, você ganha grátis um refrigerante 2 litros para você saborear com a sua família ou com os seus amigos. Então, bora lá ligar lá para Lanchonete Samurai? Mas sim, a partir das 5h30 da tarde, é claro. 3329-6430 ou WhatsApp 98488-2443. Anota o WhatsApp aí, 98488-2443. E peça a promoção do dia, que é um cheeseburger por apenas R$ 9,00. Eu falei da Lanchonete Samurai, o melhor lanche de Londrina. Lembrando que a Lanchonete Samurai fica na Rua Azulão, 202, esquina com a Rua Cotovia, Conjunto Violim, Zona Norte, Londrina. É claro. Ó, amanhã, dia 20, né, de novembro, é o Dia Nacional que se comemora a Consciência Negra. E um professor, né, um professor de artes e a filha dele, de 24 anos, desenvolveram um projeto para empoderar e aumentar aí a autoestima de alunos negros no Distrito Federal. Durante 30 dias, 15 estudantes de 13 a 16 anos, além de um professor de português, participaram de sessões de fotos. As imagens do projeto Retratos, um grito por consciência, viraram aí um painel de 17 metros e meio de largura aí, por 1,80 de altura, que está exposto aí no Centro de Ensino Fundamental 28, na região do Sol Nascente. O trabalho é uma homenagem ao Dia da Consciência Negra, celebrada nesse sábado, dia 20. A gente quis mostrar essa beleza negra. Quando eles se viram no painel, as reações foram das mais variadas. Algumas ficaram mais tímidas e outros se acharam, falando para todo mundo: "Nossa, como eu sou gato", conta o professor de artes Tony Luz, que também é idealizador do projeto. Mas as imagens também carregam mensagens de denúncia. Em uma das fotos, um estudante aparece com uma fita adesiva sobre a boca. Ao lado, a frase: "Não tente me calar. Racismo é crime". Para confeccionar o painel, o professor Tony Luz contou com o apoio de empresários que conhecia antes de se tornar um servidor público, quando trabalhava como arte finalista e designer gráfico. "Conheço muita gente nessa área e todos colaboraram de alguma forma para fazer esse painel", conta. Para Tony, a sociedade precisa debater mais sobre o racismo para que as próximas gerações cresçam entendendo a importância, né, do respeito e o amor ao próximo. "Eu sou branco e filho de negro. Meu pai é negro. Veio da favela, do Rio de Janeiro, e foi o único que se formou e estudou e lutou muito para chegar onde chegou", lembra o professor. Tony conta que cresceu sem fazer distinção entre brancos e negros. "Para mim, ser negro era uma coisa mais natural do mundo quando criança, mas depois de maiorzinho, quando eu entrava em uma loja ou um shopping, né, e eu comecei a perceber olhares diferentes, meio tortos. Isso há 30 anos atrás, no caso." Ele diz também aqui, né, hoje em dia tem isso, lamento, professor, hoje em dia não pode um negro entrar num shopping ou no mercado, que ele já é, primeira coisa, observado, né, por seguranças ou mesmo por funcionários aí. É como se, de repente, pela cor, fosse uma pessoa de má índole, né? O projeto, que resultou nas fotografias, começou no ano de 2019. E a partir da ideia de outra professora do CEF, de 35, do CEF 35, no caso ali, né? Da Ceilândia, a participação da filha do professor Tony, Amanda Luz, foi possível também aí, né, realizar esse projeto, expandir. Era uma época que eu não estava muito bem, passando por um processo depressivo. O projeto me resgatou e, por isso, as fotografias são bem expressivas. Esse projeto também veio para dar voz a eles e desconstruir também aí a violência e o preconceito, diz a fotógrafa Amanda Luz. Em 2020, por causa da pandemia do Covid-19, o projeto seguiu só com a exposição nas redes sociais de alunos
e esse ano a ação foi retomada. Né? Força e resistência é um dos símbolos da placa aí do projeto. O painel da escola também está a fotografia da estudante, no caso do estudante Laércio Pires, de 14 anos. Ele aparece segurando aí uma corrente e ao lado uma frase de Makota, né? Valdina, educadora e ativista dos direitos humanos. Não somos descendentes de escravos, somos descendentes de seres humanos livres que foram escravizados. Para o adolescente, a fotografia simboliza a luta e a história por igualdade. O Dia da Consciência Negra é de extrema importância para nós que sofremos tanto preconceito por nossa cor. As fotografias simbolizam, para mim, força e resistência, diz Laércio. Precisamos combater isso, o racismo, de uma forma mais rápida possível. Acredito que dentro das escolas, os professores e diretores devem levar aí, debater mais sobre esse assunto, para que não haja, no caso aí, um preconceito de cor. Tem mais aqui, ó. Laércio diz aqui, o Laércio ele estuda, na verdade, no 8º ano do ensino fundamental. Para a estudante do 9º ano, a Brenda, né, Micaele Alves Lima, de 14 anos, o projeto trouxe alegria. Aumentou minha autoestima, me senti outra pessoa quando estava tirando as fotos. Eu amei muito participar e achei que as fotos ficaram muito bonitas, diz ela. Sobre a importância da conscientização contra o racismo, né, Brenda apoia e diz que uma discussão é necessária. Para mim, o Dia da Consciência Negra é um dia que as pessoas tiram um tempo aí para tentar colocar na cabeça da sociedade que nós somos iguais, né? A cor da pele aí não importa, somos todos iguais. Tá certo com ela. Ela diz aqui também, aqui, mais adiante, né? Tentar colocar na cabeça de uma sociedade que nós, da pele negra, temos que ser tratados do mesmo jeito como pessoas de pele mais clara, reflete aí o estudante sobre essa questão. Diz que é importante que as pessoas saibam que o mesmo tratamento que se dá para um branco também tem que se dar para um negro. Né? Não pode haver distinção. Está certa ela. Não é porque somos negros, né, que devemos ser tratados como indiferença, diz a Brenda, de 14 anos. De acordo com a legislação brasileira, o crime de racismo é aplicado quando a ofensa discriminatória é contra um grupo ou coletividade, por exemplo, né, e também impedir que negros tenham aí acesso a estabelecimentos comerciais privados. De repente, se por você ser negro, você entra num shopping, no mercado, qualquer lugar, as pessoas de repente te impede ou começam a te seguir, isso é crime, porque ele está discriminando já pela cor. Começa por aí. Já com base no Código Penal, injúria racial se refere à ofensa à dignidade ou decoro, utilizando palavras, né, aí depressivas referente à raça e à cor, com a intenção de ofender a honra da vítima. Está aí. Agora você confere aí as fotos desse projeto, um projeto muito bonito. Ah lá, aliás, já conferiu as fotos ali, eu estava concentrado aqui, mas eu peço para voltar na primeira foto, né, que ele está com, no caso, um adesivo na boca, né, que ele diz assim, ele diz que racismo é crime. Olha, essa imagem, ela diz tudo. Né? Parabéns ao professor, né, idealizador do projeto. Aí, é importante que todos nós refletimos isso todos os dias, não só no Dia da Consciência Negra, né? Todos eles pensar, imaginar e também educar os filhos também de forma que, para que eles também sejam pessoas de bem, respeitosas, que jamais cometam esse crime, que racismo é crime. Todos nós somos iguais. O mesmo tratamento que um branco recebe, um negro também deve receber. Não pode haver discriminação de forma nenhuma. Então, amanhã, sábado, é o Dia Nacional da Consciência Negra. Então, várias atividades vão estar acontecendo em todo o país. E convido vocês aí a estar acompanhando aí pelas redes sociais, também pelos portais de notícia. Vai ter muita informação para você estar aí acompanhando. E o programa Rota da Notícia termina por aqui. E eu volto com o jornal segunda-feira a partir, né, do meio-dia. Até segunda-feira. Um bom final de semana a todos vocês. E nós, é claro, entraremos no ar a qualquer momento, no furo de reportagem, no plantão do jornalismo. Até segunda-feira.